As 30 mais pedidas da semana. Vai querer FM. Só queria que você soubesse que toda a minha mudança é genuína. Genuinamente por você. Dizem que eu ando bem melhor depois que eu terminei. Todo mundo consegue enxergar o quanto eu melhorei. Engraçado ver eles pensando que eu te superei. Mesmo entendendo que o problema nunca foi você. Se não tivesse ido, eu não ia me resolver. Tava confortável, né? E ninguém aprende assim, aprende. Mas cadê você pra me aplaudir? Se todo mundo viu, por que você não tá vendo? Todo esse esforço que eu tô fazendo. Mas é que eu queria saber se você gostou da minha nova versão. Caso não tenha gostado, minha vida, tá tudo bem. A gente corre esse risco quando muda por alguém. E ninguém aprende assim, aprendi. Mas cadê você pra me aplaudir?